Pô, apaixonei, só que já ganhou o acampamento dela. Aí, ó, é um negócio chique. Ah, terceiro. Já começou a fazer uma parada. Ah, é pai, eu bato aqui. Pegaram pra cama e eu gosto dos caras, cara. Fica aí pra segurar o fedor. Fica aí pra pegar o fedor. Tentando camuflar, alá meu bom alá, faça bem a barba, arranque seu bigode, gaúcho também pega, pode, não tem que disfarçar, faça uma plástica, aí entre na ginástica, boneca cibernética, o Robocop gay, o Robocop gay, o Robocop gay, ai, eu sei, meu Robocop gay, ai, como dói. Mexer muito aqui, pode quebrar. Hoje mesmo? É melhor amanhã. Melhor do almoço. Pra que fazer hoje que você pode fazer amanhã? Beleza? Beleza. As outras vocês tiram, é só isso. Tem segredo nenhum. Então bora pra cima dela. Aquele cara foi no batidão pela pedra no vagalume. É, o vagalume, né? Porque quando que no carnaval fez isso. Toma cuidado. Porque quando no carnaval foi de água fantasiado de vagalume. Se tacou, ela quer no fui, os caras piscando. Olha essa pedra. Olha o vagalume, vai, vagalume. Olha o vagalume, gente. Vai, vagalume. O vagalume. Vai logo, mano. Já foi, já, moço? Ele gostou. Não, ficou ele gostou. Acho lindo. No carnaval foi desse jeito. Só que no carnaval ele enterrou no fio e ficava piscando, mano. Aí, tá filmando, pô. Eu ia perder de filmar o negócio Olha o dele. Colombo, psicodélico das cachorras. Psicodélico das cachorras, é. Se deixe levar, não se deixe levar, não se deixe levar, se deixe levar, se deixe levar. Coma de boca aberta, coma de boca fechada, coma nos elevadores, em caso de incêndio, coma nas escadas. Olha lá, ai. Coma na grama, coma na grama, não te amo, não recuse. Balas oferecidas por... Se o Henrique bebe cachaça do cara, hein? Ah, velho, eu bebo uma cachaça aqui. Isso aí sai o fundo com ele. Isso aqui, né, cara, pra dar uma marejada. Eu não tava aguentando espuma essa noite. Tá filmando, velho? Cadê o? Tá filmando minha bundinha, cara. Cadê o boné? Cadê o chinelo? Vamos ver a barraca. A barraca. Ô, caralho, não tem pouca coisa não. Ai, filha da puta! Caraca!